Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui ao canal Moleque Artesão. Eu me chamo Samuel Silva e no vídeo de hoje eu trago aqui mais uma videoaula para vocês. E o passo a passo de hoje será o tapete passadeira ametista. O passo a passo de hoje será trabalhado com medidas diferentes e também com a alteração do padrão em algumas partes da peça, diferente da última passadeira ametista que eu trabalhei com vocês aqui também. O passo a passo, então essa é a passadeira ametista modificada ok com tamanhos diferenciados e também com um padrão um pouco diferente da outra ok se você está chegando agora por aqui e ainda não conhece esse canal já se inscreve ative as notificações para você não perder aí os próximos vídeos e também ter acesso aí a diversos passo a passo de peças exclusivas e autorais ok e para você que já trabalha há algum tempo com o seu crochê e tem interesse de trabalhar de ter uma renda com o seu crochê, trabalhar profissionalmente com o seu crochê, eu te convido a conhecer também o meu curso 100% online, que é um curso voltado para crocheteiros que têm interesse de trabalhar com a venda do seu crochê. Nesse curso você vai, você vai aprender desde como ter um ambiente adequado na sua casa para trabalhar com o seu crochê, como vender, onde vender, técnicas de precificação, cálculos de medidas. E além de tudo isso, você vai ter passo a passo. Em vídeo aulas de diversas peças exclusivas que não estão disponíveis aqui no canal, somente para alunos do curso. Além de tudo isso, você ainda no final tem acesso a um certificado, o que vai te agregar muito mais credibilidade aí no seu trabalho, ok? Então, se você quiser conhecer esse curso, tem um link aqui abaixo na descrição do vídeo e de qualquer outro vídeo aqui do canal, ok? Então, sem mais, vamos lá para a lista de materiais da nossa peça de hoje. Quantidade. Você vai precisar de aproximadamente 1,7 kg de barbante. Aqui eu usei a cor bege, mas você pode usar a cor de sua preferência. O fio será o fio número 8 e a agulha que eu trabalhei com a agulha 4.0. Dependendo do seu ponto, você pode trabalhar com a 4,5 ou também com a 3,5. Medidas: a peça ficou medindo no seu comprimento. 2,10 metros e por 55 de largura. Ok? Dependendo do seu ponto essas medidas podem variar. Ok? Então se você gostar aí de mais esse trabalho, não esquece de deixar o seu like, fazer o seu comentário, compartilhar para que eu possa continuar trazendo passo a passo e vídeo-aulas aqui gratuitas para vocês ok? Para iniciar aqui a minha peça, eu precisei fazer um total com 244 correntes e esse total de 244 correntes ficou medindo 1,55m. Se de repente as 244 correntes no seu ponto não der 1,55m, você vai aumentando de 6 em 6 correntes até dar essa medida. Se no seu caso você queira fazer também, com aproximadamente 2 metros, ok? Da mesma forma, se você quer fazer ela menor, você também vai diminuir de seis em seis correntes, ok? Então já trabalhei aqui as minhas 244 correntes e agora eu dou início à peça. Laço, pulo quatro pontos, e no quinto ponto eu começo a fazer aqui a sequência de pontos altos. E aí eu vou trabalhando aqui pontos sobre cada corrente até que eu chegue na primeira corrente dessas 244 correntes. OK? Então vou seguir aqui trabalhando os meus e venho com vocês lá no final para a orientação e continuação da peça. Então, trabalhei aqui pontos altos até a primeira corrente. Então, até aqui ficou um total de 240 pontos, OK? Se eu pulei lá quatro pontos no início, então sobraram 240 pontos. Então até aqui ficou com esse total de 240 pontos. Agora, que junto com esse último ponto, eu vou trabalhar mais seis pontos altos aqui na mesma corrente onde eu trabalhei o último ponto. Depois do total de sete pontos aqui dentro dessa mesma corrente, eu vou seguir voltando aqui e trabalhando ponto alto sobre cada corrente novamente, ok? Então, a partir da próxima corrente, eu vou seguir trabalhando sequência de pontos altos e agora eu vou trabalhar novamente pontos sobre cada corrente aqui de novo, dessa forma. Trabalhei então aqui toda a sequência de pontos altos até aqui eu fiquei com um total de 239 pontos. Aqui à frente agora eu tenho as quatro correntes que foram puladas. Na primeira dessa corrente eu faço um total com seis pontos altos. Feito as seis correntes, eu fecho agora aqui a volta na última corrente aqui, olha, é daquelas quatro correntes. Fecho com ponto baixíssimo. Dessa forma. Depois de fechar a volta, faço três correntes. Laço e na mesma corrente aqui onde eu fiz o fechamento, eu faço mais um ponto alto. Depois eu laço e a partir da base aqui do próximo ponto, eu sigo fazendo agora pontos altos sobre cada base de ponto. e vou seguir trabalhando aqui novamente por toda a reta até completar aqui um total também de 239 pontos aqui. Feito então aqui os 239 pontos. Aqui à frente eu tenho sete pontos aqui do canto. Aqui eu trabalho da seguinte forma: Laço no primeiro ponto, faço um aumento. No segundo ponto também um aumento. No terceiro ponto, outro aumento. No quarto ponto, apenas um ponto, sem aumento. Depois, no próximo, quinto ponto, outro aumento. Sexto ponto, aumento também. Sétimo e último ponto aqui do canto, aumento também. Depois eu laço e a partir do próximo ponto, que já faz parte aqui da reta, da próxima reta, eu sigo agora novamente trabalhando ponto sobre ponto, fazendo sequência aqui de pontos até chegar ao final dessa reta e até completar aqui os 239 também. Feito então a segunda reta com a sequência de pontos altos, totalizando aqui 239 pontos. Tenho aqui à frente agora os seis pontos que foram trabalhados na primeira corrente. Então, após o último ponto aqui da reta, no próximo ponto eu faço um aumento, trabalho dois pontos altos. No segundo ponto também faço um aumento. No terceiro ponto também um aumento. No quarto ponto eu faço apenas um ponto alto sozinho. De Depois no quinto faço um aumento também. No sexto ponto faço também um aumento. E o sétimo ponto aqui seria aquelas três correntes que sobraram aqui, OK? Então aqui sobre eles eu já iniciei a volta fazendo um aumento com três correntes e um ponto alto aqui sobre a corrente. Então aqui eu considero as três correntes como um ponto alto e as três correntes aqui que sobraram também como o sétimo ponto alto aqui do canto. OK? Agora eu fecho a volta com um ponto baixíssimo na terceira corrente aqui daquelas três correntes iniciais e a partir daqui eu dou início à volta de número três começo então fazendo oito correntes depois eu pulo um dois três quatro cinco seis e no sétimo ponto faço um ponto baixo depois faço seis correntes Agora pulo um dois, três quatro cinco pontos e no próximo um ponto baixo novamente seis correntes pulo cinco pontos e no próximo ponto baixo. E agora eu sigo por toda a reta, sempre repetindo aqui esse padrão com seis correntes, pulando um total de cinco pontos. E no próximo, ponto baixo. Vou seguir aqui esse padrão até o final da reta. E lá no final da reta, eu volto para informar a quantidade de espaços que você vai precisar trabalhar com esse padrão aqui, de seis correntes pulando cinco pontos. Até aqui. Então, trabalhei aqui até o final da reta. Um total de trinta e oito espaços de seis correntes pulando cinco pontos. Agora eu faço aqui o último espaço e esse último espaço eu faço com sete correntes. Ao invés de pular cinco, esse aqui eu vou pular seis pontos. Então eu pulo um, dois, três, quatro, cinco, seis e no próximo eu faço um ponto baixo. Depois vou no próximo ponto, faço também outro ponto baixo. Em seguida, oito correntes. Volto aqui na mesma base desse último ponto baixo e faço mais um ponto baixo. Na mesma base. Depois, no próximo ponto, faço outro ponto baixo. Depois faço sete correntes, pulo um, dois, três, quatro, cinco pontos, no próximo um ponto baixo. Depois no próximo faço mais um ponto baixo. Agora faço um total de oito correntes. Volto aqui na mesma base desse último ponto baixo e faço junto com ele mais um ponto. Depois vou no próximo e faço mais um ponto baixo. Em seguida, faço sete correntes. Depois pulo um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos. No próximo, faço. Um ponto baixo em seguida seis correntes Agora pulo um total apenas de cinco pontos, um dois três quatro cinco no próximo um ponto baixo e agora, conforme eu trabalhei aqui na reta anterior, eu vou seguir trabalhando espaços de seis correntes e pulando cinco pontos apenas. Até que eu tenha aqui um total com 38 espaços de seis correntes pulando cinco pontos, da reta. então após completar os 38 espaços com seis correntes e pulando cinco espaços, agora o último espaço eu faço com sete correntes, e aqui nesse espaço. Eu não pulo cinco pontos, eu vou pular um total de seis pontos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. No próximo, faço um ponto baixo. Depois, no próximo ponto, outro ponto baixo. Faço oito correntes. Desço aqui na base do último ponto baixo e junto com ele, outro ponto baixo. No próximo ponto, mais um ponto baixo. Agora faço sete correntes. Pulo cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. No próximo ponto, um ponto baixo. Depois, no próximo, mais um ponto baixo. Subo oito correntes. Desço aqui na base do último ponto baixo e junto com ele faço outro ponto baixo. E aqui no final, essa primeira corrente das oito correntes que eu trabalhei aqui no início, ela vai funcionar como um ponto baixo. Então, seguindo o padrão, eu faria mais um ponto baixo aqui. Mas como eu já tenho aqui essa corrente sendo considerada um ponto baixo, eu apenas fecho aqui com ponto baixíssimo nessa primeira corrente. OK? E fica dessa forma. Correto? E a partir daqui eu já começo a volta de número 4. Então essa volta eu começo trabalhando um total com 10 pontos baixos aqui dentro desse primeiro espaço com sete correntes. Total. Feito o total de 10 pontos aqui nesse primeiro espaço. Sem fazer espaço de corrente, eu vou aqui para o próximo espaço de seis correntes. E aqui eu trabalho oito pontos baixos. Feito o total de oito, sem fazer espaço de corrente, eu vou para o próximo também de seis pontos. E repito, um total de oito pontos baixos. Ou seja, sobre todos esses espaços aqui de seis correntes, onde foram pulados cinco pontos, eu vou fazer oito pontos baixos sobre todos eles, ok? E para passar de um espaço para o outro, eu não preciso fazer espaço de corrente. Após a sequência de oito pontos, eu pulo direto para o próximo e sigo fazendo a sequência de oito pontos baixos. Após trabalhar aqui os espaços de seis correntes, agora eu trabalho aqui esse último espaço com sete correntes. E aqui nesse espaço eu faço um total com dez pontos baixos. Depois, sem fazer espaço de corrente, eu vou direto aqui para esse próximo espaço de oito correntes. E sobre esse espaço aqui eu faço um total com 11 pontos baixos. Depois vou para esse próximo espaço aqui de sete correntes. E aqui nesse espaço faço apenas 10 pontos baixos. Depois, nesse próximo espaço de oito correntes, também vou fazer onze pontos baixos conforme eu trabalhei nesse aqui, ok? Depois a partir daqui, eu vou trabalhar agora a segunda reta, e aqui eu vou repetir tudo que eu fiz até aqui, ok? nesses espaços aqui onde eu tenho sete correntes eu trabalho dez pontos baixos nos espaços de seis correntes eu trabalho apenas oito pontos baixos ok e ao chegar aqui no próximo canto eu repito exatamente o que foi trabalhado aqui nos espaços de oito correntes total de onze pontos baixos espaço de sete correntes total de dez de dez pontos baixos e no outro espaço e no último espaço aqui de oito correntes também onze pontos baixos depois é só fechar a volta com o um ponto baixíssimo no primeiro ponto aqui dessa primeira sequência de dez pontos ok então vou seguir aqui a minha repetição e volto com vocês no final para o início da próxima volta então, com esse padrão, finalizei aqui toda a volta, trabalhei todos os espaços com o padrão informado. Agora, após finalizar aqui esse último espaço, eu fecho a volta com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo dessa sequência aqui de 10. Então, aqui eu faço um ponto baixíssimo e fecho aqui a volta. E a partir daqui eu já começo a volta de número 5. Então, para começar, eu vou andar com mais Três pontos baixíssimos: um aqui no próximo, mais um aqui no próximo, e mais um aqui no próximo. Depois eu subo três correntes, laço e no próximo ponto faço um ponto alto no próximo. Mais um ponto alto no próximo. Mais um ponto alto. E no próximo, também um ponto alto. Vai ficar sobrando aqui dois pontos dessa sequência aqui de dez. Depois eu faço duas correntes, pula aqui um total de quatro pontos, um, dois, três, quatro. E a partir do próximo, faço aqui uma sequência com quatro pontos altos, ou motivo aqui de quatro pontos altos. Depois duas correntes. Laço, pulo novamente quatro pontos e no próximo outro motivo aqui com quatro pontos altos, sendo aqui um ponto para cada base. Então aqui nessa primeira reta eu vou seguir dessa maneira, sempre fazendo espaço de duas correntes. Pulo aqui um total de quatro pontos e faço um motivo de quatro pontos altos, ponto sobre cada ponto de base, okay? ok? Então, assim eu vou seguir até eu completar aqui um total com 38 motivos de quatro pontos, sem contar esse primeiro motivo aqui de quatro pontos com as correntes, ok? Contando a partir desse aqui... Eu sigo até o final da reta até completar um total de 38. Após 38 motivos de quatro pontos, como esse, eu trabalho agora sobre essa argola aqui de dez pontos baixos. Então, faço duas correntes, e a partir do próximo ponto, aqui, eu faço um motivo de cinco pontos altos. Depois eu faço duas correntes de separação, laço, pulo aqui esses três pontos que sobrou, pulo mais dois pontos aqui dessa sequência de 11 e no terceiro ponto aqui dessa sequência faço um ponto alto. No próximo faço outro ponto alto e mais um ponto alto no próximo. Depois, no próximo faço dois pontos altos um aumento com dois pontos altos na mesma base. Em seguida, duas correntes. Depois, na mesma base aqui onde eu trabalhei os dois pontos, eu faço mais dois pontos altos nessa mesma base, ficando aqui com um total de quatro pontos altos em uma mesma base. Depois no próximo ponto, um ponto alto. No próximo, outro ponto alto, e no próximo, mais um ponto alto, restando aqui dois pontos dessa sequência de 11. Depois, eu faço duas correntes, laço, pulo dois pontos aqui dessa sequência de 10, e a partir do terceiro ponto, eu vou construir aqui o um motivo com seis pontos altos, sendo aqui um ponto para cada base. Aqui no final vai ficar restando apenas dois pontos também por fazer. Depois faço duas correntes. Pulo esses dois pontos, pulo mais dois pontos aqui dessa próxima sequência de 11 e a partir do terceiro faço um ponto alto, um ponto alto no próximo, mais um ponto alto no próximo. Depois no próximo ponto faço um aumento, sendo dois pontos altos na mesma base. Em seguida duas correntes, volto na mesma base aqui dos dois pontos e faço mais dois pontos altos. ficando assim com um total de quatro pontos altos em uma mesma base. Depois no próximo ponto faço um ponto alto sozinho, no próximo também um ponto alto e no próximo mais um ponto alto, restando aqui apenas dois pontos por fazer. Depois eu faço duas correntes, laço, pulo aqui esses dois pontos. Pulo mais três pontos aqui dessa sequência de dez e a partir do quarto ponto faço um motivo de cinco pontos altos, um ponto aqui para cada base, até que resta aqui dois pontos por fazer dessa sequência de 10, ok? Depois eu faço duas correntes. E a partir daqui agora eu vou trabalhar motivos de quatro pontos, todos separados também por duas correntes. e a partir daqui é só repetir todo o padrão que foi trabalhado aqui nessa primeira reta, ok. Ao chegar aqui no segundo canto, você vai repetir o mesmo processo aqui cinco pontos, motivo de cinco pontos nessa sequência de dez pontos e esse mesmo padrão aqui dos cantos formando aqui essa parte quadrada você vai repetir também aqui nessa parte ok depois aqui no final você vai fechar com um ponto baixíssimo na terceira corrente dessas três correntes iniciais então a partir daqui não tem necessidade de eu continuar porque é só repetição do padrão que foi trabalhado até aqui ok vou seguir aqui a minha repetição e venho com vocês no final aqui da volta para o início da próxima então com esse padrão cheguei aqui no final da volta Aqui no final, após completar esse último canto, faço o espaço de duas correntes e fecho a volta aqui com um ponto baixíssimo na terceira corrente dessas três correntes aqui iniciais E a partir daqui, eu começo a volta de número seis. começo subindo três correntes, laço e a partir do próximo ponto, pegando apenas a alcinha de trás aqui da base do ponto. Eu vou seguir fazendo pontos altos sobre cada base de ponto. E aqui onde tem espaço de corrente, eu vou fazer um ponto alto para cada corrente. E aqui na corrente eu vou pegar apenas uma alcinha aqui de trás da corrente, OK? Para que fique esse efeito aqui igual aqui nos pontos, OK? Então, assim eu sigo trabalhando por toda essa reta até o final, sempre sequência de pontos, sem pular nenhum ponto, sendo ponto sobre ponto e ponto sobre cada corrente. Após trabalhar aqui toda a sequência de pontos altos dessa primeira reta, eu cheguei aqui nesse primeiro canto, onde tem aqui as duas correntes. E aqui eu trabalho da seguinte forma: sem fazer espaço de corrente, eu laço e na primeira corrente, pegando a alcinha de trás da corrente, faço três pontos altos aqui dentro dessa primeira corrente. Depois, duas correntes de espaço. Agora eu vou para a segunda corrente. E dentro da segunda corrente faço também três pontos altos. E observe que eu também estou pegando apenas a alcinha de trás da corrente, ok? Os pontos aqui são trabalhados na corrente e não no espaço da corrente. Dessa forma, ok? Depois eu laço e a partir do próximo ponto, depois das correntes, eu vou seguir fazendo aqui novamente sequência de pontos altos. Da mesma forma que eu trabalhei na primeira reta. Ponto sobre cada base de ponto. E aqui onde tem corrente, eu faço um ponto alto em cada corrente. Seguindo o mesmo padrão. Ok? E assim eu vou trabalhando até chegar ali no segundo canto. e ao chegar aqui no próximo canto, repito o padrão. Na primeira corrente, faço três pontos altos. Depois duas correntes de espaço, vou para a segunda corrente e faço também três pontos altos. Depois, a partir do próximo ponto, sigo aqui fazendo sequência de pontos altos da mesma forma que foi trabalhado na primeira reta, ok? E aí, a partir daqui é só repetição: sequência de pontos altos ao chegar no próximo do próximo lado aqui. Você vai repetir aqui todo o processo que foi trabalhado dessa forma aqui, ok? Então, vou seguir aqui a repetição e venho com vocês no final para o início da próxima volta. Então, com esse padrão, finalizei aqui toda a volta. Agora eu fecho com um ponto baixíssimo aqui na terceira corrente das três correntes iniciais. E a partir daqui eu já começo a próxima volta. Começo fazendo uma corrente. Depois a partir do próximo ponto eu vou seguir fazendo sequência de pontos baixos. Pegando aqui também apenas a alcinha de trás da base do ponto. Dessa forma aqui. Ok? E assim eu vou trabalhando aqui até o final dessa reta. Feito então aqui toda a primeira reta com a sequência de pontos baixos, eu cheguei aqui no espaço de duas correntes. E aqui eu faço da seguinte forma: na primeira corrente, também pegando apenas a alcinha de trás. Eu faço dois pontos baixos, depois faço duas correntes, em seguida, na segunda corrente, faço também dois pontos baixos. Depois, a partir do próximo ponto, sigo novamente fazendo sequência de pontos baixos, trabalhando aqui um ponto para cada base. Então essa volta aqui ela será trabalhada toda de pontos baixos e aqui nos quatro cantos eu vou trabalhar com esse padrão aqui, ok? Então a partir daqui é só a repetição, eu vou seguir aqui a minha repetição e volto com vocês lá no final da volta. Então finalizei, então, finalizei aqui toda a volta, aqui no final, após o último ponto baixo, eu fecho a volta com ponto baixíssimo, naquela primeira corrente que eu trabalhei aqui da volta. E iniciando a volta de número oito, eu vou andar com mais um ponto baixíssimo aqui nesse próximo ponto Depois eu subo um total com quatro correntes. Laço pulo aqui esse próximo ponto e no próximo ponto eu faço um ponto porteirinha dessa forma. Okay. Depois, sem fazer espaço de corrente, eu laço pulo o próximo ponto no próximo outro ponto porteirinha okay? o ponto porteirinha eu faço um ponto normal, passo a agulha aqui por trás e trabalho um ponto baixo em alto relevo dessa forma. Esse é o ponto porteirinha para quem não conhece e eu vou seguir trabalhando sempre agora dessa forma sempre pulando um ponto no próximo. Um ponto porteirinha, e assim eu vou seguir até o final aqui dessa reta, então trabalhei aqui até o final da reta com um total de 126 pontos porteirinha, e após esse último ponto aqui, ainda tem um ponto aqui por fazer. Dando então, segmento aqui, eu laço, pulo esse ponto, e aqui no espaço de duas correntes eu faço três pontos altos. Depois duas correntes de espaço, laço, volto aqui no mesmo espaço e trabalho mais três pontos altos, todos aqui dentro desse mesmo espaço de duas correntes. Depois faço uma corrente, laço, pulo aqui os dois pontos depois do espaço da corrente, e no terceiro ponto aqui dessa reta faço um ponto alto porteirinho. Depois eu laço, pulo o próximo ponto, no próximo outro ponto alto, porteirinha. E agora eu vou seguir o mesmo padrão que eu trabalhei aqui, sempre pulando um ponto e fazendo um ponto no próximo. E observe que aqui nessa reta menor, o início das retas será sempre diferente do início aqui das retas maiores. Aqui eu vou sempre fazer uma corrente de espaço após esse padrão aqui do canto e vou pular dois pontos. Na, nas retas maiores, sempre que eu iniciar a reta menor, eu não faço corrente de espaço e pulo apenas um ponto, ok? Somente nessas retas menores eu vou trabalhar aqui dessa forma, fazendo uma corrente e pulando dois pontos. Isso apenas aqui. No início da reta, no final, não vou precisar fazer espaço de corrente para fazer o padrão do canto, ok. Então, cheguei aqui no final e aqui no final eu pulo apenas um ponto, ok. E não faço espaço de corrente após o ponto laço. Vou direto aqui para o espaço de duas correntes e trabalho o padrão aqui do canto três pontos altos. duas correntes e mais três pontos altos dentro do mesmo espaço. Depois, sigo o padrão aqui da reta maior. Uma corrente de espaço, laço, pulo agora apenas um ponto e no próximo, um ponto alto porteirinho. E agora é só seguir o padrão, sempre pulando um ponto e fazendo um ponto no próximo. Okay? Então, a partir daqui é só repetição, é só seguir repetindo o mesmo padrão que foi trabalhado até aqui. Eu vou seguir aqui a minha repetição e volto com vocês no final para o início da próxima volta. Então, com esse padrão, eu finalizei aqui toda a volta, trabalhei aqui os últimos seis pontos dessa primeira reta que ficou faltando aqui, ok? E aqui no final eu fecho a volta, fazendo o efeito aqui do ponto porteirinha nessas quatro correntes, ok? Então, para quem ainda não sabe como fechar a volta de pontos porteirinha, eu vou fazer aqui de forma bem lenta. Você vai aqui na terceira corrente, faz um ponto baixíssimo normalmente, fechando a volta. Depois você passa a agulha aqui por trás, pega o fio, traz aqui para frente, depois passa a agulha na quarta corrente, puxa o fio dessa forma, fazendo ponto baixíssimo e criando aqui o efeito do ponto porteirinho, ok? A partir daqui eu começo a próxima volta. Faço uma corrente e a partir da próxima base aqui, pegando também a alcinha de trás da base do ponto, eu vou seguir trabalhando aqui sequência de pontos baixos, ok? E aqui eu vou trabalhar ponto baixo sobre todas as bases de ponto que eu tenho aqui. Lembrando que o ponto porteirinha, ele tem duas bases: a base do ponto e a base do ponto baixo trabalhado sobre ele formando aqui o ponto porteirinha, ok? Essa carreira de pontos baixos eu vou trabalhar sobre todas essas bases. Sem pular nenhuma, ok? Fiz então aqui a sequência com pontos baixos até o final aqui dessa primeira reta aqui à frente. Eu vou ter as duas correntes aqui do canto, e aqui eu vou trabalhar da seguinte forma: na primeira corrente. Eu faço dois pontos baixos. Depois, sem fazer espaço de corrente, eu vou direto para a segunda corrente e na segunda corrente eu também faço dois pontos baixos. Depois, a partir do primeiro ponto, depois das correntes, eu sigo novamente trabalhando pontos baixos sobre cada base de ponto. E esse aqui vai ser o padrão dos quatro cantos, onde tem as duas correntes, você faz dois pontos baixos na primeira, dois pontos baixos na segunda, sem fazer espaço de corrente, ok? Então vou seguir aqui a repetição com esse padrão e venho com vocês no final para o início da próxima volta. Então com esse padrão completei aqui toda a volta, já fiz aqui o fechamento na primeira corrente inicial aqui da volta, ok? E a partir daqui eu começo a próxima volta. Começo subindo três correntes, depois eu laço e a partir do próximo ponto, agora eu vou pegar as duas bases normal do ponto, ok, e vou seguir aqui fazendo sequência de pontos altos, trabalhando aqui ponto sobre ponto sem pular nenhum, ok. Eu vou seguir trabalhando aqui até o final dessa reta e volto com vocês para a orientação, OK? Aqui, trabalhei aqui a sequência de pontos altos até chegar aqui no canto. E aqui o último ponto alto trabalhado, ele está sobre o ponto baixo feito sobre esse terceiro ponto aqui desses três primeiros pontos aqui desse leque do canto, OK? Os próximos pontos aqui, olha, os próximos quatro pontos é, são aqueles pontos que foram trabalhados aqui sobre as duas correntes, que okay? dois na primeira e dois na segunda. Então aqui vai ficar da seguinte forma: no primeiro ponto desse primeiro aumento aqui, eu faço um ponto normal sobre a base dele, no segundo ponto, eu vou fazer um aumento, faço dois pontos altos. No próximo ponto, que é o primeiro ponto do segundo aumento aqui, eu faço também um aumento. Trabalho dois pontos altos sobre ele também. Depois, no próximo ponto, que já é o último ponto aqui que foi trabalhado sobre as correntes, eu faço um ponto alto sozinho. E agora sigo trabalhando ponto sobre ponto novamente, sem precisar fazer aumento. Seguindo aqui sobre essa segunda reta. Então, o padrão aqui dessa volta, ele será trabalhado dessa forma. Então, vou seguir trabalhando dessa forma até o final da volta. E volto com vocês no final para o início da próxima. Finalizado, então, aqui toda a volta de número 10. Já fiz aqui o fechamento com ponto baixíssimo na terceira corrente daquelas três correntes iniciais. E a partir daqui eu já começo a volta de número 11. Começo fazendo uma corrente. E agora voltando aquele padrão onde eu pego apenas a alcinha de trás da base do ponto. A partir do próximo ponto eu vou seguir fazendo pontos baixos sobre cada ponto aqui. Sobre cada base de ponto. Ok? E essa volta aqui não vai ter segredo. Ela será toda trabalhada com pontos baixos. Então vou trabalhar aqui a minha. Se houver a necessidade de voltar no canto, eu volto. Se não, eu volto no final da volta para o início da próxima volta. Então finalizei aqui toda a volta e já fiz aqui o fechamento com ponto baixíssimo na primeira corrente aqui do início da volta. E a partir daqui eu já começo a próxima volta. Começo subindo sete correntes. Depois pulo um, dois, três, quatro, cinco pontos e no próximo ponto faço um ponto baixo. Depois faço seis correntes. Pulo cinco pontos e no próximo um ponto baixo. Depois seis correntes. Pulo cinco pontos e no próximo ponto baixo. E agora eu vou seguir fazendo espaços de seis correntes, pulando cinco pontos, até eu completar aqui um total de 41 espaços. Sendo que desses 41 espaços, um desses espaços você vai precisar pular seis pontos. Então, na verdade, você vai fazer um total de 40 espaços pulando cinco pontos e um só você vai fazer pulando seis pontos até chegar mais ou menos ali no final da reta, ok? Esse ponto que você vai pular seis você deixa para pular mais ou menos ali pelo meio da reta, ok? Ok, então vou continuar aqui fazendo os meus e volto com vocês no final da reta para orientação e continuação. Então trabalhei aqui os meus 41 espaços de seis correntes. Após os 41 espaços, eu vou fazer aqui mais um espaço, porém esse espaço aqui eu vou trabalhar com sete correntes. Feito as sete correntes, eu vou pular seis pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E no próximo faço um ponto baixo. Depois aqui, onde eu fiz essa marcação, no próximo ponto, eu faço mais um ponto baixo. Depois eu faço 10 correntes. Volto aqui no último ponto baixo e junto com ele, eu faço mais um ponto baixo. Na mesma base onde eu trabalhei o último ponto. Depois no próximo ponto, faço mais um ponto baixo. Depois faço sete correntes, pulo aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos. E no próximo ponto, faço um ponto baixo. Em seguida, faço seis correntes, pulo um total de cinco pontos. No próximo. Ponto baixo, seis correntes novamente, pulo cinco pontos. No próximo, um ponto baixo, novamente seis correntes. Agora pulo aqui um total de seis pontos: um, dois, três, quatro, cinco, seis. E no próximo, ponto baixo, depois seis correntes. Agora volto a pular cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. No próximo ponto baixo. E agora aqui faço sete correntes. E pulo agora aqui um total de seis pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. No próximo ponto faço um ponto baixo. E agora aqui no próximo, onde tinha essa marcação, faço outro ponto baixo. Em seguida, dez correntes. Desço aqui junto com o último ponto baixo e faço mais um ponto baixo na mesma base. Em seguida, no próximo ponto, faço outro ponto baixo. A partir daqui, eu vou repetir o mesmo padrão que eu trabalhei aqui na reta maior, ok? Começo aqui fazendo um total de sete correntes pulo um dois três quatro cinco seis pontos no próximo ponto faço um ponto baixo depois faço seis correntes pulo cinco pontos ok e agora eu vou seguir fazendo sempre espaços de seis correntes e pulando cinco pontos até completar um total de 43 espaços sendo que como foi feito lá na primeira reta um desses espaços eu vou precisar pular seis pontos e eu deixo para pular esse espaço mais ou menos ali no meio da reta, ok? Então, na verdade, serão 42 espaços pulando cinco pontos e um espaço pulando seis pontos, sendo que todos serão trabalhados com seis correntes, ok? Depois dos 43 espaços com seis correntes, o último espaço conforme foi trabalhado aqui olha ele vai ser feito com sete correntes ok então a partir daqui é só repetição ok ao chegar lá no final você vai completar aqui a reta olha com os espaços que faltam aqui dessa primeira reta que vai dar exatamente três espaços o primeiro espaço aqui onde pula seis pontos e mais dois espaços pulando cinco pontos. Completei aqui olha os últimos três espaços dessa primeira reta que foi trabalhada, o espaço com sete correntes e mais dois espaços de seis correntes. Agora eu fecho aqui a volta com um ponto baixíssimo na primeira corrente daquelas sete correntes que eu trabalhei aqui ok? Então essa primeira corrente ela ficou equivalente aqui a um ponto baixo e as outras seis ao espaço de seis correntes, ok? Então, a partir daqui eu começo a volta de número 13. Vou começar preenchendo esses espaços de seis correntes, com um total de oito pontos baixos em cada um desses espaços. Após os oito pontos baixos, sem fazer espaço de corrente, você vai direto para o próximo espaço e faz também oito pontos baixos. Então essa volta aqui de número três ela será trabalhada toda com pontos baixos dentro aqui dos espaços de correntes e aqui vai ficar da seguinte forma todos os espaços sem exceção onde tem seis correntes você vai trabalhar um total de oito pontos baixos aqui nos cantos nos espaços onde tem sete correntes você vai fazer um total de dez pontos baixos nesses espaços aqui de dez correntes dos cantos, você trabalha um total de 15 pontos baixos, ok? então nesses aqui também com sete correntes, total de 10 pontos baixos. então nos cantos vai ficar da seguinte forma: 10 pontos baixos aqui, 15 pontos baixos aqui e 10 pontos baixos aqui. todos os outros sem exceção serão trabalhados com oito pontos baixos, ok? Para passar de um espaço para o outro não precisa fazer espaço de corrente. Fechou os oito espaços, vai para o próximo, ok? Então com esse padrão eu vou seguir fazendo aqui a minha volta e venho com vocês aqui no final para o início da próxima. Então contornei aqui toda a volta e preenchi todos os espaços aqui com a quantidade de pontos baixos informada, ok? Agora aqui no final eu fecho a volta. Com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo dessa primeira sequência de oito pontos e a partir daqui eu começo a volta de número 14. Para iniciar a volta, eu vou andar com mais um ponto baixíssimo aqui no próximo ponto. Depois no próximo, mais um ponto baixíssimo e agora eu subo três correntes. Depois eu laço no próximo ponto, faço um ponto alto, no próximo um ponto alto e no próximo mais um ponto alto, restando aqui dessa sequência dois pontos. Depois eu faço duas correntes. Pula aqui esses dois pontos que sobrou, pulo mais dois aqui dessa próxima sequência e a partir do terceiro, eu faço um motivo com quatro pontos altos. Um ponto para cada base. Depois repito duas correntes e vou seguir agora esse padrão aqui, construindo sempre motivos de quatro pontos. Então, eu pulo aqui um total de quatro pontos: um, dois, três, quatro, e aqui eu construo o motivo com quatro pontos altos. Então trabalhei até aqui um total de 41 motivos com quatro pontos. Agora eu vou trabalhar aqui o padrão dos cantos, ok? Depois desse motivo, eu faço duas correntes de espaço e aqui nesse motivo com 10 pontos, laço, pulo um, dois, três, quatro pontos, e aqui sobre esse motivo eu faço aqui o um motivo com cinco pontos altos. vai ficar aqui um total de três pontos por fazer em seguida faço três correntes laço pulo aqui esses três pontos pulo também aqui um total de um, dois, três, quatro pontos desse motivo aqui e a partir do quinto ponto dele eu faço aqui uma sequência com três pontos altos depois no próximo ponto Faço um aumento, dois pontos altos na mesma base. Em seguida, duas correntes de espaço. Laço e volto na mesma base. Faço mais dois pontos altos, junto aqui com esses outros dois que eu já havia trabalhado. Depois vou para o próximo ponto, faço um ponto alto. No próximo, mais um ponto. E no próximo, mais um ponto alto, até que resta aqui quatro pontos por fazer desse motivo de 15 pontos baixos. Em seguida faço três correntes. Feito as três correntes, eu laço e passo a trabalhar aqui essa reta menor. Pulo esses quatro pontos, pulo mais um, dois, três pontos aqui dessa sequência de 10 e a partir do quarto. Faço o motivo com cinco pontos altos Então esse aqui ele vai ser o padrão de todos os cantos agora a partir daqui segue o mesmo padrão que nós trabalhamos aqui com espaços de duas correntes, pulando aqui um total de quatro pontos e fazendo motivos. De quatro pontos altos apenas, então vou seguir aqui repetindo esse padrão por toda a volta e venho com vocês no final para o início da próxima, hum. então completei aqui toda a volta 14 com esse padrão e já fiz aqui o fechamento com ponto baixíssimo na terceira corrente das três correntes iniciais. E a partir daqui eu começo a volta de número 15. Começo fazendo três correntes, depois laço, e a partir do próximo ponto, agora novamente pegando apenas a alcinha de trás da base do ponto, eu vou seguir aqui fazendo sequência de pontos altos, trabalhando aqui ponto sobre ponto. E onde tem corrente, eu vou trabalhar um ponto alto para cada corrente. E aqui na corrente eu também pego apenas a alcinha de trás da corrente, trabalhando aqui na corrente, não no espaço, OK? Então eu vou seguir aqui dessa forma até o final da reta e volto com vocês lá no final da reta para a orientação dos cantos. Trabalhei então aqui até o final da reta com a sequência de pontos altos. Agora aqui no canto eu tenho as duas correntes do canto. E aqui eu trabalho da seguinte forma. Laço na primeira corrente eu faço três pontos altos, pegando também apenas a alcinha de trás da corrente, ok? Depois duas correntes de espaço é laço. Vou para a segunda corrente e na segunda corrente eu também faço um total com três pontos altos. Depois, a partir do próximo ponto, depois do espaço de duas correntes, eu vou seguir fazendo ponto sobre ponto novamente. Igual foi trabalhado aqui na primeira reta menor. Trabalho ponto sobre ponto e onde tem espaço de corrente, eu faço um ponto alto para cada corrente sobre cada corrente. Então esse aqui é o padrão de toda essa volta, ok? Aqui nos quatro cantos você vai é, nos demais três cantos você vai repetir esse mesmo padrão aqui, e nas retas é só trabalhar ponto sobre ponto e ponto onde tem corrente, ok? Onde tem três correntes você trabalha três pontos, onde tem duas correntes vai trabalhar dois pontos, ok? Finalizei aqui então toda a volta de número 15, já fechei aqui com um ponto baixíssimo na terceira corrente aqui daquelas três correntes iniciais. E a partir daqui eu começo a volta de número 16. Começo fazendo uma corrente, depois a partir do próximo ponto eu vou seguir fazendo aqui sequência de pontos baixos. E aqui também eu vou pegar apenas a alcinha de trás da base do ponto e trabalhar somente com essa alça de trás, ok? E aqui eu vou seguir fazendo pontos baixos até o final dessa reta. reta após chegar aqui no final da reta, aqui à frente eu vou ter as duas correntes do canto, e aqui eu trabalho da seguinte forma: na primeira corrente, pegando apenas a alcinha de trás, eu faço dois pontos baixos, duas correntes de espaço. Depois na próxima corrente eu faço também dois pontos baixos. Depois a partir do próximo ponto eu vou seguir novamente aqui pela reta fazendo ponto sobre ponto. E esse aqui ele vai ser o padrão de toda essa volta aqui em todos os cantos onde eu tenho duas correntes. Eu vou repetir aqui esse padrão: dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos em cada corrente aqui, ok. E nas retas é só trabalhar ponto baixo sobre cada ponto, pegando apenas a alcinha de trás da base do ponto, ok. É, finalizei aqui toda a volta e fiz o fechamento aqui com ponto baixíssimo na primeira corrente aqui do início da volta, ok? E a partir daqui já começa a próxima volta. Para começar, após o ponto baixíssimo aqui de fechamento, eu faço mais um ponto baixíssimo na próxima base. E dou partida na volta a partir daqui. Então começo fazendo quatro correntes, laço pula a próxima base, vou na próxima pegando as duas abas normal e faço aqui um ponto porteirinha igual aos pontos que foram trabalhados lá nas voltas anteriores. Depois eu laço, pulo um ponto no próximo ponto porteirinha e vou seguir aqui toda a reta trabalhando pontos porteirinha. Com aquele mesmo padrão, sempre pulando um ponto, sem fazer espaço de corrente. Após o ponto, somente pulo um ponto e faço no próximo o ponto porteirinha. Ok? E vou seguir aqui até o final da reta. Trabalhei aqui até o final da reta e até aqui eu fiz um total de 131 pontos porteirinha. Sobrou aqui à frente dois pontos. E o espaço de duas correntes. Aqui eu vou fazer da seguinte forma: eu vou fazer mais um ponto porteirinha, então eu pulo aqui um desses dois, e nesse último ponto aqui, faço mais um ponto porteirinha. Agora, aqui dentro do espaço de duas correntes, eu vou trabalhar um total com três pontos porteirinha. Feitos três pontos, laço, pulo aqui o próximo ponto, e no próximo faço outro ponto porteirinha que já faz parte aqui da próxima reta menor. Ok. E agora a partir daqui eu vou seguir esse mesmo padrão aqui da reta, sempre pulando um ponto, e no próximo ponto porteirinha. Ok. E assim eu vou seguir até o final aqui dessa reta. Dessa reta menor, então cheguei aqui no segundo canto, né? Após aqui, os três pontos que eu trabalhei dentro do espaço de duas correntes, contando aqui esse ponto que eu fiz depois de ter pulado aqui o próximo ponto, depois das correntes, eu fiz aqui um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, quatorze, quinze. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 pontos. Então, até aqui fiz um total de 30 pontos. Restaram aqui, olha, mais dois pontos por fazer. E aqui eu vou seguir o mesmo padrão da primeira reta: laço, pulo aqui o próximo ponto, e no último ponto faço mais um ponto porteirinha. Agora eu vou direto para o espaço de duas correntes e faço dentro do espaço três pontos. Depois dos três pontos, porteirinha, pulo o primeiro ponto, pulo o primeiro ponto e no segundo ponto aqui da reta começo a trabalhar os pontos altos por terem aqui dessa próxima reta maior e agora aqui é só seguir o padrão pulo um ponto, vou no próximo Pulo um ponto, vou no próximo até o final da reta Ok então vou seguir aqui minha repetição e volto com vocês no final para o início da próxima. Então, com esse padrão, trabalhei aqui toda a volta, fiz aqui o último ponto, completando aqui a primeira reta, né, dos pontos que ficaram faltando aqui. Agora, eu fecho com um ponto baixíssimo na terceira corrente daquelas quatro correntes iniciais. E agora, eu faço o efeito aqui do ponto porteirinha. Pego o fio aqui por trás, passo a agulha aqui na quarta corrente, pego o fio novamente... E puxa aqui fazendo ponto baixíssimo, laçando esses, esses dois fios aqui dessa forma. E assim eu tenho o efeito aqui do ponto porteirinha. Agora a partir daqui eu começo a próxima volta fazendo uma corrente. E agora a partir da próxima base que eu vou trabalhar sequência de pontos baixos, pegando apenas a alcinha de cada base aqui. Lembrando que aqui o ponto porteirinha ele tem duas bases. Esses pontos baixos, eles vão ser trabalhados em cada uma dessas bases, OK? Ou seja, não vai ser pulado aqui nenhuma base de ponto. Então vou seguir aqui trabalhando minha sequência de pontos baixos até chegar no primeiro canto aqui, ou seja, até concluir aqui toda essa reta e lá eu passo a orientação dos cantos. Trabalhei então aqui toda a primeira reta. E aqui no canto não tem segredo, pessoal. É só trabalhar também aqui, pontos sobre cada base. Também aqui no canto não vai precisar fazer nenhum aumento, nenhuma corrente. É ponto sobre ponto, e igualmente foi trabalhado aqui nas retas, ok? Ou seja, essa volta ela será toda trabalhada em pontos baixos, ponto sobre cada base de ponto, ok? Então vou seguir aqui trabalhando a minha volta e venho com vocês no final para o início da próxima. Então, com esse padrão, concluí aqui toda a volta de número 18, fiz o um fechamento com ponto baixíssimo naquela corrente inicial aqui da volta, OK? E a partir daqui eu já começo a volta de número 19. Começo fazendo três correntes. Depois eu laço e a partir do próximo ponto, agora trabalhando as duas alças normal do ponto, eu sigo aqui fazendo ponto alto sobre cada base de ponto. E assim eu vou trabalhando até o final da reta, OK? Até chegar na ponta. Trabalhei então aqui toda a sequência de pontos altos e aqui no canto também, nessa volta eu não vou precisar fazer aumentos, OK? Então é só seguir fazendo aqui ponto sobre ponto também, dessa forma aqui sem precisar de aumento. Os aumentos aqui no canto provavelmente serão feitos na próxima volta. Nessa volta aqui não vai ter nenhuma alteração, é só ponto sobre ponto sobre todas as retas e também aqui nos cantos, OK? Então vou seguir aqui a volta e venho com vocês no final para o início da próxima. Então com esse padrão finalizei aqui toda a volta preenchida de pontos altos, fiz um fechamento com um ponto baixíssimo aqui na terceira corrente daquelas três correntes iniciais. E a partir daqui eu já começo a, a próxima volta. Começo subindo três correntes, e a partir do próximo ponto eu vou seguir fazendo sequência de pontos altos também, da mesma forma que eu trabalhei na volta anterior. E também aqui eu vou pegar as duas abas do ponto normal, ok? Então eu vou seguindo aqui fazendo sequência de pontos altos por toda essa reta. E lá no canto eu volto com vocês para informar onde será necessários os aumentos, se caso for necessário, ok? Trabalhei então aqui toda a sequência de pontos altos e cheguei aqui na parte do canto. Até aqui, sem contar as três correntes do início, eu fiz um total de 264 pontos até esse último ponto que eu trabalhei aqui, ok? A partir daqui, nesses três próximos pontos, nesses dois que eu marquei, aqui, nesses dois e nesse ponto que eu marquei aqui, eu vou trabalhar três aumentos, ok? Então fica da seguinte forma: laço, vou aqui no próximo e faço dois pontos nessa base, vou no próximo também, dois pontos na mesma base. E esse último marcado aqui também eu vou fazer mais um aumento, dois pontos na mesma base. Então, aqui nos cantos eu vou ter um total com três aumentos, correto? Nessa primeira reta aqui, após as três correntes, eu faço um total de 264 pontos. E depois desses 264 pontos, eu faço sequência de três aumentos. Depois dos três aumentos, eu vou seguir fazendo sequência de pontos altos novamente, aqui nessa reta menor. E aqui na reta menor eu vou trabalhando ponto sobre ponto até um total de 65 pontos. Deu os 65 pontos, eu vou chegar aqui, ok? E aí, os próximos três pontos, até esse último marcado aqui, eu vou trabalhar os três aumentos, ok? Então, sequência de 65 para começar os três aumentos, correto? E esse aqui ele vai ser o padrão de toda essa volta na, reta, na segunda reta maior, né? Onde eu vou começar aqui exatamente do início até o fim da reta, após o aumento, após a sequência de três aumentos aqui, você segue fazendo pontos altos até completar 299 pontos completou 299 pontos, você vai chegar lá na outra ponta e aí você começa os três aumentos do terceiro canto, OK? E na reta você vai repetir a mesma sequência de pontos aqui, após os aumentos, 65 pontos até fazer o, pro, o aumento, os aumentos do próximo canto, OK? Então essa, então esse é o padrão aqui de toda essa volta. Eu vou seguir trabalhando aqui a minha volta e vem com vocês lá no final para o início da próxima e última volta. Então, com esse padrão, finalizei aqui toda a volta de número 20, já fiz aqui o fechamento na terceira corrente com ponto baixíssimo. E a partir daqui eu começo a volta de número 21, e a última volta de acabamento aqui da peça. Começo fazendo uma corrente, depois a partir do próximo ponto, sigo fazendo Sequência de pontos baixos e aqui novamente eu vou trabalhar pegando apenas a alcinha de trás da base de cada ponto, ok. E assim eu sigo trabalhando toda a volta. Nessa volta aqui, nos cantos, não precisará fazer aumento a não ser que no seu ponto tenha essa necessidade de fazer, ok. No meu caso aqui eu não vou precisar fazer aumentos, então é só trabalhar ponto sobre ponto ao chegar aqui no canto também a mesma coisa ponto sobre ponto se no seu ponto você achar que precisa trabalhar algum aumento aqui você trabalha esses aumentos aqui é de preferencialmente nos últimos pontos aqui dessa sequência de três aumentos no meu caso aqui não vai ser necessário eu vou trabalhar no meu caso aqui não vai ser necessário eu vou trabalhar ponto sobre ponto tanto nas retas quanto aqui nos cantos ok e no final da volta é só fechar a volta com ponto baixíssimo aqui nessa corrente inicial e estará encerrado a peça ok então vou encerrar a aula por aqui espero que vocês tenham compreendido se ficou alguma dúvida deixa aqui o seu comentário quanto a pergunta e também com o teu feedback ok e muito obrigado por continuar comigo até aqui e até o próximo vídeo do canal tchau tchau